Bom dia, pessoal. Tudo bem com vocês? Meu nome é Nádia. Eu sou do canal Celebrando Verde e sejam todos muito bem-vindos ao canal. Gente, hoje é um sábado, véspera de Dia das Mães, e eu vou fazer um vídeo mostrando flores, porque nada melhor para comemorar, né? O Dia das Mães. Mostrando flores, né? Que é o que mais combina. Eu tô mostrando aqui duas flores apenas da minha azaleia, que começou a sair flores. Então, essa é a primeira florzinha que eu quero oferecer para todas as mães que estão assistindo esse vídeo. Tá bom? Essa azaleia. Vamos andar pelo jardim. Aqui eu tenho uma rosa maravilhosa mesclada. E na verdade ela já tá acabando. A Olivia tem que participar do vídeo, tá, gente? Essa é a minha gatinha Olivia. E a rosa já tá acabando a floração. Olha aqui. Tenho essas aqui também. Olha o meu ipê amarelo, cheio de flores. Ele tá dando bastante flor. Olha, tá todo florido. Olha que lindeza. Eu amo quando esse ipê começa a dar flor. Eu ofereço para todas as mães estas flores também. Aqui são as flores dos meus hibiscos. Hibiscos não, malvaviscos. Olha que fofura. Também dá flor o ano inteiro. É uma delícia. Esse meu canto aqui, ó, tá sempre assim, ó. Sempre. Florido. Olha. Aqui eu tenho uma flor. Aqui sim é o meu hibisco amarelo dobrado. A flor tá bem aberta, olha. Esse hibisco também, sempre com flores. Eu tenho um outro que tá ali cheio de botões. Olha aqui, que lindo gerânio vermelho. Gerânios laranja. Olha que lindo. E a Olivia. Ai, que gatinha mais fofa. É. Gente, desci aqui embaixo no pomar para mostrar as florzinhas que começaram a nascer do meu chapéu chinês. Olha que fofura. Olha, cheio de florzinha. É uma planta trepadeira. Chama chapéu chinês e eu tô conduzindo ela para subir aqui nesses arames. É muito muito bonitinha. A minha cachorrinha brincando com a gata. Deixa ela, Mili. Então, são mais flores do meu quintal. Aqui minha lágrima de Cristo, que também tá aqui embaixo, eu tenho duas com um pouquinho de flor ainda. Essas flores já estão ficando mais velhinhas, né? Essas são mais novinhas. Olha que linda. É muito linda essa lágrima de Cristo, né? Adoro. Aqui, pro lado de fora, também eu tenho malvaviscos beirando o muro da entrada da casa. Olha aqui. E lá em cima, ó, do telhadinho, tá subindo uma das minhas primaveras. Nós vamos lá embaixo conferir. Continuando aqui em cima no jardim, pessoal. Olha que linda que estão as minhas sálvias. Estão muito fofinhas, vermelhinhas. Olha, cheia de flor. Eu adoro essa sálvia, ela dá um efeito lindo no jardim. Olha, misturando aqui com as folhas da minha pata de vaca. Ali embaixo tem as minhas azuizinhas, que todos os dias de manhã amanhecem assim floridas. Que vocês já conhecem, né? Quem assiste sempre os vídeos, olha. Essas azuizinhas aqui me perguntaram, como que eu cuido dela. Eu vou fazer um vídeo só falando de azuizinhas. Mas só plantei elas aqui em volta, no caso do meu jasmim. Esse aqui é um jasmim. E ela ficou assim. Eu não. Ah, já adubei. Já adubei com humus. Faz até tempo que eu não adubo. Mas é isso. Não tem muito segredo. Ela gosta desse ambiente aqui. Aqui bate bastante sol.
né? Ela dá mais flor aqui do que lá embaixo da pata de vaca, porque lá é mais sombreado, né? Gente, olha que coisa mais linda essa flor amarela. Olha, é Xantedeschia o nome dela. Complicado, né? Parece um copo de leite. Eu vi ela lá na Flora, quando eu fui comprar umas plantinhas, e não tive dúvidas. Tá enfeitando aqui a minha varanda. À tarde ela pega um pouquinho de sol. Tá bem bonita, olha. Ofereço a todas vocês, mamães. Aqui eu tenho, nessa parte aqui de cima do jardim, as heliconias, que estão em flor. Essa daqui. Aqui está nascendo outra flor. A de lá do jardim tem mais. Nem mais. Deixa eu pular aqui. Os meus camarões vermelhos. Olha que graça. Eu plantei uns camarões vermelhos aqui nesse canteirinho, eles estão lindos, todos dando flor. Olha, muito fofos. Gosto muito desse camarão vermelho. Aqui no meu jardim vertical, eu plantei, eu replantei essa epícia. Olha, estão com florzinhas vermelhinhas. Eu tirei de um vaso cuia que eu tinha e replantei nesse vaso para jardim vertical. Tirei umas mudas e pus em outro vaso para fazer dois vasos. E ela tá com essas florzinhas. Ela deu muita, muita flor. Agora tá só com essas aqui. Olha, gente, a minha Huernia zebrina. Olha que coisa mais linda. De novo tá dando flor. Muito fofa, né? Abriu ontem essa flor. Eu adoro, acho linda. Olha aqui, a minha mamilária também com florzinha. Tudo que tem flor eu vou mostrar, viu, gente? Olha aqui o meu amor perfeito. Tá lindo. Olha, algumas flores já secaram, mas abriram outras, né? Tá assim. Me perguntaram se eu furei os pneus. Sim, furei. Meu marido furou com a furadeira, olha. Fez dois furos. Olha lá. Ele fez dois furos e todos eles para escoar água, tá? Com as flores para as mamães. Está aqui, eu ofereço, né? Essas lindas flores da primavera, gente. Essa primavera tá cada dia mais linda. Olha isso, olha os cachos. Muito linda, é um rosa choque. É toda a volta dela. Olha, para quem gosta de primavera, isso aqui é um show. Deixa eu dar virada. Aqui do outro lado, né? Do lado de cá, olha isso. Muito linda, né? Eu ofereço a todas as mamães essa linda flor inflorescência da primavera. Gente, o que eu queria falar também é que eu sou mãe de três filhos, né? Tenho a Bianca, a Carolina e o Rafael. Meus três filhos lindos, que eu tenho muito orgulho deles. E sou vovó também de três netinhos, a Sara, a Manuela e o Luca. Certo? Então estou muito feliz. Amanhã a gente vai. Mãe, dia das mães é todo dia, né? Como sempre falam, né? Mas amanhã é um dia de comemoração, onde eu vou estar aqui com meus filhos, meus netos, e estou muito feliz. Agradeço a Deus pela família que eu tenho. Por hora é isso. São as flores que eu queria mostrar e oferecer a todas as mães. Tá bom? Muito obrigado por todas as mamães inscritas, as novas que estão chegando. Fiquem todos com Deus. Tenham um dia das mães com seus filhos maravilhoso, tá bom? Eu estou oferecendo simbolicamente para vocês todas as flores do meu jardim. Um beijo grande. Tchau.